Oi, pessoal. Vamos no karaokê? Cantar I believe I can fly. Hã? Inglês e I believe I can fly. Eu não I sei mais believe I can cantar dance. essa Toma Eu vou ler o que no vem depois. Eu não sei mais cantar I believe I can fly. Você vai virar drag Eu hoje. posso dizer uma coisa. Se eu virar drag, Sai fora. Você vai ser meu pai. Não, eu não quero. Não quero. Não, não quero. Você vai querer o roxo ou o Moulin Rouge? O roxo. Não, o Moulin Rouge. Essa guria vai me zoar até não poder mais. Oi, pôneis! Oi, pôneis! Hi, pôneis! Esse é nosso amigo Luciano. Tudo bem? E o vídeo de hoje a gente vai fazer uma brincadeira chamada Ele ou Ela. Quem ele é? Ou ela. O nome da brincadeira é Ele ou Ela, porque Whatever. A gente é casal. Como funciona? O grandioso, não só por nome, mas por grande mesmo, Luciano, tá. Fará perguntas para nós. Perguntas objetivas. É, quem é mais alguma coisa? Quem é menos alguma coisa? E teremos aqui uma plaquinha. Na minha está escrito ela e eu. E a minha é ele e eu. E a gente vai responder erguendo a plaquinha. E aí, quem errar, paga a prenda, que vai ser utilizando o batom. Vocês podem ver pela cara da Nilene que ela tá louca pra que eu erre tudo. Né? Eu vou sair daqui parecendo um quadro. Eu vou fazer uma Mona Lisa na testa. Vai virar um Jinky Wink. Jinky Wink! Mas uma coisa, a gente tá sem o microfone, tá? Porque tá junto com ele, então é melhor assim pra poder falar direto pra câmera, tá? Não, não briguem com a gente. É. Então vai. Ele que vai falar, a gente não faz ideia. Das perguntas que vem. Não faz ideia. A gente vai responder de acordo com o que a gente acha, tá? Você tá com a cativa, eu vou causar um caos nessa... Não, eu tô tipo gente... o primeiro voo, tá ligado? Eu tô cagando, assim. Não, não, não tenha medo. Gente, eu Nós vou até não prender morremos. O cabelo, tá? Porque ah. se for passar batom... Pony, pony. Pony, pony. Casal Brony. Está no ar. Nossa amizade e animação em um vídeo com diversão. Pony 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 Pony. Yep. Vale, começa. Eu quero saber quem que mais come. Acertei. É eu ou não? É ele. Não tem nem condição. A gente pede pizza, uma pizza de 8 fatias, a Nelene come 3, eu como o que sobrou e ainda fico com vontade de comer outra. É exatamente. Não tem nem o que discutir. Quando eu tô com fome, eu como bastante, mas ele come tipo o dobro, triplo, assim, sabe? Dá até medo. E quem que é o mais ciumento? Não fale. Ó, tá, vou eu não tô olhando. Não tá, ver. Não vou ver. Eu já levantei aqui. Você tá querendo ver. Eu não tô vendo. Ah, tá. Já foi. Então vai. Mostra pro pessoal. Ela. Acertei. Eu. Caramba, você é mais ciumenta, meu. Sou. Caraca. Eu acho que sim, né? Tipo, quando ele fica com ciúmes, ele é master, assim. Master é o quádruplo de mim. Mas eu tô toda hora com ciúmes. Tipo, toda hora, toda hora, toda hora. Com coisinha pouca, toda hora. Eu já teve situação que era pra eu estar com ciúme dela, mas eu aproveitei pra zoar. Sabe? Uhum. E teve situação que eu não precisava estar com ciúme, que eu tava imaginando um carro passando em cima da cabeça do cara e eu indo lá e fazendo necessidades em cima dos restos. Mas dá um exemplo assim de como é o ciúme da Nilene. Tipo, ele é, é tipo, vou arrancar sua cabeça quando chegar em casa. Ou é tipo não, assim, é assim, aquele olhar já, já ela, te mudou. Ela fica assim. O que foi, amor? Nada, amor. Amor, o que foi? Não é nada, amor. Ele me pergunta o dia inteiro, o que, que Aí foi? Aí eu pergunto foi, umas que foi, 40 que... vezes, o que, que foi? Aí ela, nada. Eu, é tal coisa? Você sabe por que que tá perguntando. Nem sabe, né? Não sabe. É, quem de vocês dois tem mais amigos e amigas? Não vale ver. Eu não vi, eu não tá vi. Tá bom, não viu. Tá. Vai lá, mostra o pessoal. Ué, eu? Você. Não. Oi, amor, toda vez que a gente sai junto, você tá vendo, ah, fulano ali, fulano aqui, ah, conhece aquele Ah, amigo. Não, mas é quando estudo no colégio Dom Bosco, é tipo, Dom Bosco todo mundo se conhece, mas não é amigo. Ah, amor, mas você amiga. Sempre tem mais amigo, cara. Ah, mas você tem muitas amigas e muitos amigos também. Por que você sente, por que você tá falando de amigas bem assim? Não, você tem não. Mais. É que você tinha mais antes, né? Depois, não. Olha, olha aí, cara. Ela tá tentando me colocar na faca então, aqui, cara. Eu não sei. Vai você, cara. Tem mais.
Porque, tipo, a gente tem os mesmos amigos, né? Mas tem da faculdade. A gente tem um círculo de eu também tenho da faculdade. Não, mas alguém tem mais amigos. Pelo menos mais um. Eu acho que é a Nilene, cara. Só por causa que do gente... Bosco? Não, mas a gente vai nos eventos. Eu tô sempre brincando com o pessoal, mas é sempre a mesma turma. Você sai do evento com 5 pessoas novas que você passou a tarde conversando. Ah, amor, eu não sei. Tá, eu... Empate? Não, vai, só por causa do Dom Bosco também, porque tem muita gente que eu conheço que é do Dom Bosco, que não era amigo, era colega, conhecido, mas ele, quando eu tô no shopping, eu acabo cumprimentando mais gente. Vem assim. Aqui. Vem cá, vira o rostinho pra mim aqui, põe na luz. Só uma coisa, não é pra fazer muita coisa na cara. Faz tipo, é só... Não! Boa! Te amo, você vê? Faz um bigode! Bigode! Aquele bigode mosqueteiro, tá ligado? Eu tentei fazer um bigode mosqueteiro, não sei se que ele faz por mim. Dá ali, ó, dá uma olhada ali, ó. Você vai muito ver. Ó, oh, não vai levar mais um vídeo. Depois faz uma barba, faz uma barba. Quem que é o mais dorminhoco? Peraí, o mais dorminhoco? Quem dorme mais? Essa foi fácil. Não tem nem o que discutir aqui. É eu. Eu vou dormir 1 hora, acordo 7:30 da manhã. Ela vai dormir 1 hora, ela acorda 1 hora. Nossa. Tipo, passou 12 horas, né? Pessoa ah, acordou. Mas também você tem o quê? Sono de véio? Aquele sono... Sabe aquele reloginho de véio que fala, né? Que tipo, ele vai... É, relógio biológico. Ele vai dormir 2 horas da madrugada, acorda 6 da manhã. Por quê? Porque acordou. Porque é um porque relógio acordou. Biológico. Mas é verdade. Mas tipo assim, quando cansado. É tipo é feriado. Aí você emenda aquela dormida. Assim. Hoje eu acordei 7:40. 7:40? Hoje? Poxa, e você? 11:30. Vai, manda a próxima. Mas não tem que rabiscar alguém? Não, eu acertei. Ah, você tem que fazer uma pergunta difícil. Difícil? Sei. Mas não é difícil, porque eu sei muita coisa dele. Ele sabe muito de mim também. É. Quem dos dois paga mais mico? Ou tropeçando, ou sei lá. Era pra trazer um negócio... Trouxe outro, era pra fazer um bolo de tal jeito, saiu, sei lá, salgado. Quem que é o mais paga mico? Ah, essa foi fácil também. É o Igor? Por quê, Igor? Porque eu sou um desastre, cara. Eu sou um perigo pra mim mesmo. Ele tropeça nele mesmo. Como assim? Não, teve uma vez, eu tava aqui na casa da Nilene, eu tava saindo do quarto dela, vindo aqui. E eu, bem aqui na passagem do corredor pra sala, eu literalmente bati o meu pé em mim. E caí agarrado nesse sofá. Tipo, não tinha nada. Eu tinha um espaço de 1,5 metros por 1 metro livre de obstáculos. Eu tropecei. É verdade. É verdade. E ele escorrega muito na casa dele porque tem tapete, assim, sabe? Eu não sei como eu tô vivo. Ele cara. Dá aquelas derrapadas. Assim, exatamente. Né, eu não sei como eu tô vivo. A verdade é essa. Aí você tá comigo. Ah, falou. Quem que teve menos namorados ou namoradas? Teve menos? Menos. Quem que é o piriguete da vez? Não sei. Ai, não é assim. Não é piriguete. Eu, ele. É, você, até eu tive menos. Até isso a gente já contou pra um pro outro. Você teve mais? Quanto você teve? Não vou falar. Você vou falar. São seus fãs, meu Deus, os inscritos. Que isso? Ela não quer falar? Não, fala aí, valoriza o like. Ó, valoriza eu o like. Contando a Nilene... Pessoas que eu fiquei, essas coisas. Não. Eu devo ter tido uns 6 ou 7 relacionamentos. Não, não vou falar. Não, mas namoradas, assim. Tipo, namorado mesmo. Ah, firme. Aí eu falo. 5 ou 4. Tá. Aí eu falo. Eu diria que pelo menos 4. Pera, firme? Okay. Contando a Nilene? É, tipo, do estilo Nilene... Firme. 4. 4, ok. Tá, firme, tem que ser firme. É, namorado, ou tem não, aquele mentira, namoro. Mês. Não, é porque tem não, aquele namoradinho que é assim, ah, vamos namorar, mas não era namoradinho, era meio... Não, namoro mesmo. Tá. Não, mas tipo assim, se você namorou com 14 anos, uma hipótese, e tipo, você levou ele lá pra conhecer seus pais, e aí ele já foi lá almoçar, tá valendo o namoro, entendeu? Já tá, é namoro, tá. Mesmo que seja um namoro de 14 anos, é diferente do namoro entendi. De 20 e poucos, mas é um namoro. 1, 2... Tá ligado? 4 mesmo. 3. Tive 4. Tanto, velho. Ai, ele também tá com 4. Isso, cara. 5, 6. 5,
6. Pode ter sido um 7 ou 8, mas é porque os firmes meus eram 6. 6 contra... Tá. Tive menos ainda. Ok. Quem que é o que mais toma banho? Tá olhando, não olha. Tá olhando? Vai. Não, ela não chegou a olhar, ver a plaquinha, não viu. Ela? Não, é você. É você. Amor, ó, deixa eu te falar uma coisa. Ah. Eu lavo cabelo dia sim, dia não. Não, mas você não deixa de tomar banho por causa disso. Você lava o cabelo todo dia. Mas isso não quer dizer que você não toma banho. Ah, eu ganhei. Não, você toma banho todo dia. Banho pra mim tem que ser aquele inteiro, entendeu? Não, peraí, isso não tem, isso não existe, né, pô. Luciano? Eu não sei, gente, se você vê. aí, tipo... Ó, banho, ó. Eu acordo, aí eu fico de boa, aí eu vou trabalhar. Aí eu tomo banho. É. Aí eu vou trabalhar e volto pra casa. Uhum. Dependendo de como foi o dia, se tava frio ou se eu não andei muito, eu não tomo banho de novo, não. Você acha que eu tomo? Meu Olha, Deus. Eu não sou pedida, meu bem, mas eu tomo banho assim, um dia não. Dia sim, um dia não. Peraí, que você não sabia, não. Às vezes, tá? Às vezes é porque o meu cabelo não pode ser lavado todo dia. Mas você não entra no chuveiro, você não lava o corpo? É banho. Não, realmente. É todo... Eu acredito, não sei. Não, mas o cabelo, né? Mas o cabelo. Também tem que lavar o cabelo. Lava o cabelo todo dia. Você lava todo dia, então eu ganhei. Eu tô sentindo manipulação aqui, mas tudo não, bem. Não, eu ganhei. Mas é verdade, amor. É Deixa verdade. Eu posso dar uma ideia. Pera aí. Não, mas é verdade. Pode dar uma ideia. Que você acha de cílios? Não encosta. Coloca a piranha nele, Tá. Ó, faz aqui. Eu tô recebendo uma zoeira dupla aqui, ó. Tô recebendo uma zoeira dupla aqui, ó. Isso não tava no script. Ó, nem tem ideia direito esse aqui. Vai logo isso aí. Fecha o olho, amor. Eu faço só um lado? Faz os dois. Ficou tipo um sol. É, a bonita. Eu consigo pôr o óculos? Acho não, que não, melhor não. Então tá. Sensacional. A gente tem que fazer uma hora com o Luciano. Parece meio, uma geisha. Parece uma geisha. Eu vou se ferrar. Olha o tapete, quer falar. Tapete. Tapete. O que tapete. Você quer? Me dá mais carinho pra você. Chama meu cachorro de tapete, velho. Tá. Quem de vocês dois é mais apegado a dinheiro? Igor já respondeu, falta a Nilê e Nê. Respondi. Deixa meu irmão chegar. Oi, Wito. Ó, gente, a partir de agora nós teremos a participação dele. O mel que todo ursinho puff quer provar. O Wilton. O irmão da Nilê. Ai, meu Deus. Não, teve gente que já falou nos comentários. Esse tiozinho aí, meu irmão, tiozinho. Nós dois respondemos eu. Eu acho que sou porque eu sou consumista. Quando eu digo consumista, assim, eu tenho um vício em gastar. Entendi. Entendeu? Então, assim, ao mesmo tempo que eu quero gastar, eu quero dinheiro pra poder fazer as coisas que são importantes. Tipo, eu quero pagar minhas contas, eu quero que a gente tenha nossa casa, nosso apartamento. Então, assim, eu sou do tipo, não existe limite pro dinheiro. Se alguém me der 1 bilhão, eu vou pensar, poxa, mas poderia ser 2 bilhões, né? Porque não existe limite. Ah, mas isso é... Você fala de gastar. Você gasta mais, você é mais consumidor, mas eu gosto, eu quero mais dinheiro, quanto mais melhor. Então eu fico guardando. Isso é verdade, né? Mas é como... Tio Patinhas. Então, é tipo Tio Patinhas. Uhum. Eu sou dono. Quem gosta mais de dinheiro? Quem gosta mais de dinheiro? Quem gosta mais de dinheiro sou eu, mas quem gasta mais dinheiro é ele. Entendeu? Isso dá bem, né? Dá bom. E quando eu gasto com coisa Você não, você mais gosta de dinheiro, ele é eu guardo, entendeu? Eu guardo pra não mostrar pra ninguém, entendeu? Então eu ganhei, né? É tipo assim, eu e um terço do que eu gasto é com ela, né? Eu até sei o que eu vou fazer. Fica normal. Eu não quero olhar o Igor. Pera aí, não pode ficar torto. Eu morri, eu acho, eu não sei. Eu não sei se eu vou pagar. Tá lindo! Vai lá, mostra direito pra eles. Olha isso, galera. Você já comeu batom? Não. Não coma. Gostou uma porcaria. Verdade. Parece aquele chocolate de guarda-chuvinha, só que sem açúcar. Quem gosta mais de animais? Eita. Vai ter pintura, hein, galera? Vamos Gente, ver. Eu não sei. Ixi, vai dar muito isso aí. Todos os dois responderam eu. Mais.
Amor, se dependesse de mim, a gente teria uns dois cachorros, uns três gatos, um porco, uma raposa. Tá? A gente teria algum animal de algum felino gigante que provavelmente comeria a gente em algum momento. Tá, se a gente fosse... Dois cavalos. Ou um cavalo e uma égua, depois teria mais filhotinhos, que é mais legal. Um pônei, com certeza. Um casal de pôneis pra ter outros pôneis. Seis pôneis pra ser as mini six. A gente passaria uma mão de tinta, mas tudo bem. E uma cacatua, uma arara legalmente criada, é claro. Uma cacatua não, duas, porque cacatuas são legais. Não, mas assim, é que é diferente. Você gosta de animais... Você vai cuidar de todos eles? Tipo, lógico, você são meus amorzinhos. Colher o cocô de todos eles? São meus amores. Buscar lá o... É. Sim. Mas é porque assim, eu gosto muito de animais. Eu também gosto. Se eu pudesse, eu teria muitos, mas assim, pra cuidar de todos, como que seria? Não me importa como, eu quero. Vai ser meu, eu vou pegar todos eles, vou cuidar de todos eles e vou amar todos eles. Alguém gosta mais. Alguém você gostaria de ter uma cobra? Não. Eu gostaria. Uma cobra? Cobras são legais. Mas amor, tem medo de cobra. Eu não vou trazer uma naja venenosa pra nossa casa, né, mulher? Tá, eu não curto cobra porque, tipo, é um animal que eu tenho medo, assim. Você teria algum daqueles felinos, como tigre, leão, essas coisas? É que o negócio não é ter, é gostar. Mas eu gosto, por isso que eu quero ter. Tá, O Igor tá levemente fanático, assim. Tá, ok. Pelo gostar, já, entendeu? Ele tá meio que mais apaixonado. Ele tá tão apaixonado que ele quer ter tudo. Todos os animais, tudo até barata. Tudo não. Enfim, vem aqui porque agora é minha vez. Ah, muito bom, muito bom. Vem cá, meu amor. Mas eu também gosto dos animais. Vem cá que eu te amo, mas é minha vez. Faz assim. Isso. Fazendo assim, triangular, assim, ó. Ai, põe mais barba. Não! Calma, cara. Tô arrumando. Nossa, cavanhaque. Cavanhaque daqueles que vem até embaixo do queixo. Já dá pra ir pra festa junina. Dá mesmo. Eu tenho alguma ideia já? Quem é mais mal-humorado com parentes? Que odeia aquela tia, aquele tio, ou então a mãe que às vezes tá, sei lá, naquela crise. Eu não tenho ideia. Ai, galera. Meu Deus! Eu não tenho ideia, juro. Não acho tenho. Que é. Eu acho que eu. Os dois eu. Os dois? Que legal, adoro já... isso. Não, o cara quer ver a discórdia, velho. O cara quer ver a discórdia. Mas eu também fico estressada. Mas amor, você se estressa com alguns membros da família em alguns momentos. Eu tenho raiva de alguns membros da família o tempo inteiro. É, o tempo inteiro, mas assim... Eu consigo levar pelo menos 5 membros da minha família que se morressem amanhã, ao invés de ficar triste, eu ficaria feliz. Eu tô ligado. Você sabe aquela minha prima lá? Ah, não, sei. Ela pode estar vendo isso. Um ou dois. Que veja, não importa. Aquela prima lá. Aquela prima lá. Aquela prima lá, vocês estão ligados que é. Ana, não é você. É, eu ia falar isso, porque a Ana é um amor. Não. As duas Anas, tá? Tá, mas eu também tenho minhas crises, tá? Eu também. Tá, amor, mas você eu falo tem... pra você, amor... Amor, eu falo pra ele no WhatsApp, sabe? Amor, não tá dando certo. Aí ele fala, ué, fica de boa, fica tranquila e tal. Mas você tem crise. Calma. Eu sou assim, eu não posso pensar na pessoa, eu não posso levar, eu não posso ouvir. Hoje falaram o nome dela no almoço, eu fiquei durante uns 5 minutos parado olhando pro nada, morrendo de raiva da desgraça por causa daquelas vezes. Eu parei de comer de raiva da desgraça. É, ele é chato com isso, é verdade. Você é legal, você gosta mais do Mario ou do Luigi? Do Mario. Então vem cá. O Mzinho. Tá bonitinho até. Quer dizer, eu não tô vendo, né? Mas tudo bem. Meus pais chegaram ainda. É, agora imagina isso, me vendo assim. Quem é o mais desligado? Quem que é o mais desligado? Qual dos dois é o mais desligado? Eu já respondi. Os dois eu. Sou eu! Você? Sou eu! O que é você? Amor, tem vez que você tá me contando as coisas, eu viajo assim, ó. Aí de repente eu volto. É, ele verdade. Nem sabia disso. É verdade, tem isso. Ah, você sabia? Não, eu não lembrei disso aí. Cara, é impressionante. Às vezes eu tô falando com o neném, eu tô explicando alguma coisa, é isso. Ah, amor, explica de novo. Não, realmente, é ela. Sou eu, ganhei. Ai, agora, e agora, o que que eu faço? Ah, eu já sei. Só pega o cabelo. Legal, tipo Emília. Pikachu. Tá ali.
lindo! Aliviou, deixou mais harmônico. É, tipo assim, combinou. Tem agora uma? Tem a última que vai desempatar, porque a gente tá empatado, é, né? Ah, é a última? Tá rindo aí. Só falta um pra desempatar. Então, essa a gente é difícil. Que... Caraca, deu um branco agora. Aí quem faz mais as coisas sem pensar? Quem acha sem pensar? É. Mais vezes. Nossa, isso é difícil. Pois é. Eu tô pensando. Vai lá? Uhum. Hora de erguer, pessoal. Ergui. Caraca, ainda não sei. Eu não tô olhando, eu ergui. Ela ergueu, meu amigo. Ela, ele. É você. Por que eu? Por que eu? É porque é assim. Ah. Eu pensei nas coisas, mas não tô lembrando, peraí. Ah, já sei. Isso responde a outra pergunta que só tem, que é realmente fez sentido, fez sentido. Deixa eu tô aqui de testemunha. Sabe por todo que sentido. É, às vezes é porque ele é uma pessoa muito assim na dúvida, ele pergunta muitas coisas pra mim. O que vamos fazer hoje? Ele não pensa assim num planejamento, ele já vai. Negativo, negativo, negativo. Isso mostra que eu sou indeciso. Tá, é que assim, como que eu posso explicar? Pra poder fazer as coisas, eu meio que planejo. Eu organizo minhas coisas pra poder... Ah, tia tal, eu tenho isso, eu tenho uma agenda. Eu não vou lá e pá. Às vezes eu faço, né? Ah, eu acho que é você, porque assim, quando a gente... Mas assim, principalmente coisa que envolve o nosso lazer. A gente chega, vamos fazer tal coisa? Aí eu sempre fico na dúvida, eu sou indeciso daqui. Eu pergunto pra ela, o que você acha que a gente pode fazer? Aí ela dá uma ideia, e se a gente fizer tal coisa? Ou tal coisa? Ou tal coisa. Eu dou umas 3, 4 sugestões que eu vou pensar. Dá pra fazer isso? Ah, também dá pra fazer isso? Ah, também dá pra fazer isso? Dá pra fazer isso? Aí ela começa a ficar indecisa. Porque eu começo a dar um monte de ideia. Por quê? Porque eu começo a pensar. Pode ser isso, pode ser aquilo, pode ser aquilo, pode ser aquilo, pode ser aquilo. Eu penso em várias coisas pra que a gente possa escolher um. Porque várias opções, uma tem que ser escolhida. Correto? Uhum. Sim, correto. É. Então eu começo a pensar primeiro quando é o nosso lazer. Tá? E quando a gente tá discutindo alguma coisa sobre... A gente, nosso pensamento sobre o nosso futuro, não sei o que, não, mas é assim, assim, assado, também pode ser isso, isso, também pode ser aquilo, aquilo, aquilo. Eu tento analisar o máximo de lados possíveis quando eu vou falar essas coisas, você sabe disso. Uhum. Logo, pra mim, eu que penso um pouco mais. Você que age mais no impulso. Na verdade, assim, a gente é quase igual, tem uma diferença pequena. Mas, amor, também tem aqueles negócios de quando você meio que se estressa, aí você vai lá e fala, assim, no impulso. Me estresse, quem que para pra pensar quando tá estressado? Mas tem que pensar, eu sempre falo isso pra vocês, tem que ter calma, respirar, pensar, eu penso, eu... Mas você é quase um Buda, é diferente. Não! Não, mas aí eu retenho... É, você é, ela é bem zen, ela é bem... Eu acho que também, agora que eu parei pra pensar, quando às vezes eu vou... Você viu? Agora que eu parei pra pensar, olha. Não, mas eu tava pensando, não, tô falando que agora eu parei pra pensar no, nas coisas, que eu faço sem pensar, entendeu? Entendeu, né? Que quando eu vou, sei lá, pra não sei onde, eu falo pra você, amor, quer que eu passe aí na sua casa? Eu meio que ligo em cima da hora, né? Meio assim. Uhum. Já aconteceu muitas vezes, né? E você não atende o telefone e tal, aí já era. Ou então ela chega, amor, tô saindo agora. Você quer que eu passe aí pra seu trabalho, às vezes pra te buscar, não sei o quê. Tipo, ela manda isso 10h15, já saí, já tô no ônibus. É, por esse lado é eu. Entendi. Eu admiro. Esse é o lado que desempata, vamos assim dizer. É, porque eu sou organizada assim. Não, ela é super organizada. Quando o assunto é trabalho, eu me considero muito organizada, mas eu acho que ela é mais organizada. Uhum. Mas em quesito trabalho, a Lene, profissionalmente falando, é uma estrutura. Mas, assim, eu acho que, generalizando tudo, eu me considero um pouco menos impossível. Não muito, porque eu sou super impossível também, mas eu vai acho lá que ela e é um age. Pouquinho mais que eu. Uhum. Tipo assim, eu sou 9.8, ela é 9.9. Tá um pouquinho assim, tá? Entendi. Tá, vai. Desempatou, então, você ganhou. Vai desempatar. Finish não her. Precisa pintar. Finish her. Não, finish her. Não, vem, não vem cá, vira o rosto pra mim. Como eu sei que você gosta dela... Uma florzinha? Ah, não. Vai aqui. Você tá fazendo o símbolo da Fluttershy? Eu tô. Tô te dando uma cute mark, só pra ver se... Ai, meu Deus. Eu tô louca pra ver isso. Será que tá igual?
E é isso aí, gente. Minha arte, tá? Amor, quem desenha melhor? Eu. Minhas artes. A minha. Cute Mark. Cute Mark dela. Tá, eu ganhei uma Cute Mark. Ela acabou de descobrir o talento dela. Dá um beijinho. Vem cá. Vem você também. Nossa. Nossa, cara. Que nojo. Olha aí. Tapete. Não quero mais. Finaliza aí. E é isso, gente. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Dá like aí. Vídeo completamente doido que a gente fez aqui. É. Por favor, mandem um monte de salves e parabéns pro nosso grandioso Luciano. Participação, primeira vez, porque segundo ele que ele participa em vídeo assim de YouTube. Sim. Mandou super bem. Foi praticamente a gente tem nosso grupo, cada um é um pônei, né? Cada um é um personagem. Hoje eu tenho certeza que eu posso filmar você o Discórdia. Discórdia. Você é o Discórdia. Olha, gostou, ele é o Discórdia. Ele é o Discórdia, não tem o que discutir. O nosso Discórdia aqui. Participação do nosso Wilton aqui também. Ele não tá aparecendo ali. Dá cara. Dá cara, dá cara, tapa. Deixa eu te dar uma marca também. Vem cá. Vem cá, tem dois. Bro,